Secretaria-Geral da Mesa tem o compromisso de trabalhar hoje à noite ainda para consolidar o texto e mandar para o Senado, para que a gente tenha a chance de, na quarta-feira, que é o dia acho que mais frequentado da semana que vem, nós podermos fazer a promulgação, não sei, a depender da quantidade de parlamentares e de pessoas que queiram participar, se no plenário da Câmara ou no plenário do Senado, pela relevância e a grandiosidade da discussão e aprovação de um tema tão esperado como foi a reforma tributária. Depois do que o senhor fez hoje, até temo dizer que a agenda da semana que vem está ousada, mas o que o senhor está planejando de segunda a sexta? Nós temos ainda uma semana muito dura, né? Eu vou ao meu estado amanhã, às 6 horas da manhã, com o ministro Sabino e com o presidente da Embratur Freixo, para tratar de fazer um ato e levar lá o olhar de quem conduz o turismo no Brasil, para deixar bem claro a todo o Brasil que Maceió não está afundando. E nós temos um problema já há 4 anos, os responsáveis já estão responsabilizados, já indenizaram. O que aconteceu é grave, mas Maceió não pode pagar o preço da desinformação, da briga política, de posicionamentos que não ajudem a sua população. Maceió é uma cidade belíssima, uma cidade que nesse momento recebe muitos turistas. Nós não podemos deixar que seja afetada por informações que não condigam com a realidade, com relação a, principalmente, dizer que Maceió está afundando. Então eu volto, continuo aqui no final de semana, vou trabalhar a pauta da próxima semana. Nós começaremos na segunda-feira com pauta virtual, terça, quarta e quinta presencial, e se preciso, vamos usar a sexta da semana que vem também de maneira virtual. Nós temos a LDO para ser votada com compromisso do Senado na próxima terça-feira, Congresso. Nós temos provavelmente o orçamento na quinta-feira, Congresso. Nós temos na segunda-feira pautas e na terça como o ensino médio, está sendo discutido. Teve o retorno dos jogos online. Né? Jogos online já sabe quando dá para votar, presidente? Não, ele está pronto, né? Assim, pronto o retorno dele para casa. Geralmente, quando uma matéria é aprovada aqui, vai para o Senado e volta, a gente não costuma, pela relevância dos temas, demorar. E tem os temas ainda energéticos, né? Da pauta verde, que é o combustível do futuro, Patem e crédito de carbono. Eu acho que tem dois desses que podem estar mais distantes. Tem outras pautas que os partidos vão propor de maneira que sejam menos polêmicas ou mais fáceis de votar, para que a gente mantenha a tradição de todo final de ano os partidos escolherem na última semana uma pauta que represente o pensamento médio político de cada partido. E a gente possa terminar um ano com uma justiça que a Câmara teve de muito trabalho e de muita realização legislativa, coordenado sempre com a vontade de fazer com que o Brasil cresça. É importante que a imprensa tem essa clareza. Na Câmara não deixou de tratar nenhuma matéria de interesse do Brasil, não teve pauta bomba, não teve nenhum tipo de dificuldade. Às vezes a gente negocia muito, conversa. Muitas vezes há interpretações de versões que são normais, da dinâmica de informação como é hoje, com rapidez, mas o balanço é muito positivo e eu espero que a gente tenha uma semana ainda muito proveitosa. Presidente, eu queria saber do senhor, nesses meses todos da reforma tributária, qual o maior desafio, a dificuldade que o senhor sentiu e foi superada durante as negociações, porque foram uma pressão muito grande, muitos atores envolvidos. Eu queria que o senhor contasse um pouco do seu sentimento em relação aos momentos mais desafiadores e quais seriam eles, para a gente poder relatar aqui para... Olha, eu tenho assim, muito prazer e orgulho de coordenar um colégio de líderes muito responsável. Não é nenhum tipo de surpresa, é como disse aqui o Marcelo, não duvidando disso ou daquilo, mas as pautas aqui andam com muito apoio, porque há muita discussão. Então, a maior tensão e maior pressão são, lógico, de determinados momentos de decisão, não é? De determinados setores, a economia, os interesses, você organizar a pauta, decidir quem ia estar, quem não ia estar. A Câmara tem um colegiado gigantesco, diferente do tamanho numérico do Senado. Portanto, aqui a negociação ela tinha que ser mais
ampla, mais genérica, não dava para descer a tantos detalhes. Eu penso que a gente fez em julho um grande relatório, todos conjuntamente. Uma semana que trabalhamos única e exclusivamente pela reforma. Não teve comissão, não teve audiência pública, não teve sessão, só muita negociação e conversa com governadores, com consórcios, com empresas, com setores primários, setores do comércio, enfim, todo mundo. Foi o Senado. O Senado cumpriu o seu calendário numa atuação como casa representante da federação. O texto veio com algumas alterações. Passamos 2 dias aí com o desafio de ter unidade de texto, né? Lógico que uma casa fez uma concessão num tema, outra casa fez uma concessão no outro, porque o mais importante era entregar uma reforma como a gente queria, né? E penso que o texto de hoje dará condições negociadas com a participação do ministro da Fazenda, que se reuniu ontem à noite com os dois relatores, negociando parte do texto. Encontramos uma solução adequada para desmistificar o que eu digo, as versões. O que atrapalha projetos importantes e caminhar nesse plenário são quando as versões são encaminhadas de maneira diversa da realidade. E quando a realidade chega, todo mundo entende, uns se posicionam contra ou a favor, mas o resultado é sempre respeitado. Então, sempre foi a acomodação de esclarecer para o parlamentar e para aqueles que têm interesse nas decisões das leis dessas casas, o que era o possível. Vem uma fase difícil aí, que é da regulamentação. Falei ali, por isso que todo esforço nosso para que nós pudéssemos promulgar esse ano e cumprir o calendário para o ano que vem. Eu acho que é importante que a casa comece a discutir. Alguns parlamentares já vieram me sondar a respeito de um grupo de trabalho para tratar de ideias de complementação. Mas eu penso que as leis complementares ela tem que ser um trabalho mais amplo, que envolva muito a parte econômica do governo, porque aí vão estar os detalhes aí mais agudos, né? E aí, se a gente teve trabalho, muito embora o quórum seja menor, mas a atenção vai ter que ser muito maior, mais redobrada, para que a gente não jogue fora tudo que foi construído. Vai repetir o modelo, então, do grupo de trabalho? Você acha que não? Não está definido ainda, né? Nós vamos sentar para conversar, como sempre fazemos aqui, para ver que caminho e acertar um cronograma. E todos juntos aí para decidir. Pode ser que algumas comecem pelo Senado, outras comecem por aqui, leis complementares a gente a depender. Não, eu vou me certificar se elas têm que vir do Executivo, se elas podem nascer, dependendo do tema, de origem parlamentar. Você imagina começar o ano com elas já? Não vamos assaltar, né? Nós não conversamos. A gente vai estar com o primeiro semestre à disposição para discutir um calendário, para que a gente possa fechar o ciclo da reforma tributária. E você acha que o ano que vem, mesmo sendo um ano eleitoral, você acha que não tenho dúvida, vocês conhecem como a gente toca, com a confiança e com o apoio de todos os líderes que estão se renovando, outros permanecendo e outros chegando, mas a Câmara não vai parar de trabalhar por causa da eleição do ano que vem. A aprovação da reforma é muito mais uma vitória do parlamento que bancou essa ideia do governo? Olha, a reforma nasceu no parlamento, com a autoria do deputado Baleia Rossi aqui, do senador Davi Alcolumbre lá, lógico, com a ajuda de muitas mãos externas que pensam e que contribuíram para isso. A participação do governo ela existiu, né? Muito mais agora nesse momento do que nas fases anteriores, mas é sempre importante, todo mundo participou, todo mundo teve decisões, a gente precisava do apoio da economia para tomar algumas decisões com relação ao tamanho do Fundo de Desenvolvimento Regional e todos os detalhes como foram discutidos agora ontem da CID e por aí vai, então todos tiveram participação. Agora, é uma lei essencialmente que nasceu no parlamento, foi discutida aqui durante muito tempo e teve sua finalização aqui. E já começaram diálogos sobre a reforma do imposto de renda, porque é o comando constitucional de que precisa ser enviada também? Olha, nós votamos ali, acho que faz quase 2 anos, o taxação de dividendos, que tinha alguma coisa já a esse respeito. Todo o resto agora é infraconstitucional, né? E a gente espera que possa dar andamento. A transição é longa, mas a gente tem que adiantar para que a previsibilidade de todos os entes, investidores externos, principalmente um Brasil menos burocrático, com mais segurança jurídica, possam surtir os efeitos que a gente espera e o legado que a gente quer deixar com a votação de um texto, como eu disse ali. Não é o ideal, não é o bom, porque cada um tem a sua, mas foi o possível, com muito trabalho, de todos que participaram dessa luta. Você acha que
Obrigada, presidente. Obrigada, presidente.